E aí, meus amigos, vocês estão bom? Então vamos lá. Dessa vez vamos estar tá fazendo aí uma luminária, ó. Bajur, luminária, tornado, bajur, tornado. Ah, é um protótipo, né? No futuro eu pretendo fazer uma luminária dessa, então para ver se dá certo, não gastar dinheiro com material à toa aí. Então a gente vamos testar, né? Um vidrão de palmito, um vidro desse. Você acha fácil aí, pessoal? Descarta muito, tá? Pegamos a tampa dele, marcamos o centro, ó. Fazer dois furos. Aí a furadeirinha, né? Com esse material aí descartável aí, a gente vai fazer esses testes. Dando certo, funcionando, aí sim, mais pra frente, eu vou estar fazendo uma peça interessante, bonita aí, vocês vão estar acompanhando. Mas por enquanto é só um teste, um protótipo. A mangueirinha lá, a mangueirinha de nível, ó, fizemos três furinhos aí na tampa, ó. Eita, mas só tem dois. Não, agora tem três, ó. Aí uma luzinha de LED. Aí os caninhos, ó, esse caninho tem uma redução, né, pra vazão de água, água que sair ser menor do que a água que vai entrar, né. Esse cano aí, ele tem esse corte, ó, para direcionar a água. Peguei cola quente, fechei a parte de cima e fiz ali uma saída lateral para estar direcionando a água, né? Porque a água ela tem que ser, ela tem que ser expelida e sair ali pela lateral do vidro, ó. Ela tem que ficar nessa posição, ó. Aí a água vai circular, né? Eita, a cola quente aí, seu Zé. Aí você chucha a cola quente ali no trem, ó. Passa a cola, pra não vazar, né? Não ter vazamento. Passa do lado, passa do outro. Aí arrumamos aí um vaso antigo, um pedaço de madeira que eu fiz esse corte, né? Ah, esse vaso é feio. Não, é só um teste, né? É só um protótipo. Ei, mas tá furado. Vai vazar tudo, Ed. Nada. Pegamos um sanito aí, ó, um plástico, ó. E é o que eu tinha na mão na hora, né? Não vai ficar inventando, gastando aí com um vaso de cerâmica, né? Uma bombinha. Uma bombinha de aquário aí, ó. Aí o disco de madeira vai, né, cortou. Mais pra frente vai ser de plástico, vai ser um negócio que aguenta, né? Aí o teste do LED, né? Porque geralmente depois que você monta tudo, o negócio não funciona. Aí dá. Pronto, então testa antes. Então tá. Ali o cano maior, ó, é a entrada de água, onde vai ligar a bomba. Ah, mas quando desligar vai vazar tudo, a água vai embora. Não. Quando você desligar, a água vai subir, né? No reservatório ali, a água vai começar a subir. Na hora que ela chegar no cano ali embaixo, a pressão vai fazer com que ele pare de vazar. Então a água vai encher o reservatório, chegou ali, ela desliga. Ela para de vazar água. Ela interrompe. Quando ligar a bomba, volta tudo ao normal. Então desligou, a água chega ali naquele nível, corta o oxigênio e para de vazar água, entendeu? Então, chegou ali, interrompeu, acabou. Aí não vai gastar, senão vai transbordar tudo, né? Se não tivesse assim. Aí pega o vidro, enche de água. Ê, danado, tá fazendo até truque já. Aí liga ali, ó. Aperta bem a rocha, trem aí, dá uma aperta aí pra não vazar água. É um teste antes, ó. Ui, que beleza, ó. Ei, bichinho. Olha lá. Mais pra frente, vou fazer com um vaso bonito de cerâmica, um vidro mais, a coisa mais ajeitada, mais técnica. Aí é só teste. E tá lá a nossa tornada aí, ó. Beleza.
tá aí, funcionou o nosso tornado ciclone, ó, nosso luminária abajur tornado, ó. Mais pra frente eu vou estar fazendo esse projeto aí, fazendo bonitinho, direitinho, com segurança, tudo. E eu vou estar postando aqui, mostrando pra vocês. Aí foi só um teste pra ver se funcionava a ideia maluca que veio na cabeça e a princípio deu certo. Então tá aí, pessoal. Muito obrigado por ter acompanhado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir, compartilhar, ativar o sininho aí pra receber nossas maluquices, hein? Um abraço.